Salve galera, beleza? Meu nome é Danilton Portela. Toda semana a gente vai trazer alguns filmes que estão no hype da galera, tanto no cinema quanto nos streams. E essa semana a gente vai falar um pouquinho sobre o filme Doutor Estranho no Multiverso da Loucura. Doutor Estranho é um filme que está trabalhando agora a questão do multiverso, né? Que é a Marvel vem explorando isso ultimamente nos seus filmes. E os fãs da Marvel estavam enlouquecidos com a estreia desse filme, porque em dezembro teve a estreia do Homem-Aranha Sem Volta Pra Casa. E no filme do Homem-Aranha eles já trabalharam essa questão do multiverso. Teve a questão da abertura do portal, a amplitude de personagens. Tanto que no filme do Homem-Aranha, Sem Volta Pra Casa, eles trouxeram alguns personagens que já fizeram o papel do Homem-Aranha nos cinemas, né? Como o Tobey Maguire e o Andrew Garfield. Então o hype desse filme estava muito alto por conta dessa questão do multiverso. O Doutor Estranho apareceu também no filme do Homem-Aranha, então assim... O hype da semana tá com esse filme porque todos os fãs estavam esperando ansiosamente a estreia desse filme. E é um dos filmes da Marvel que eu acho que vai ter uma amplitude muito grande, né, por conta da questão do multiverso, que é onde a Marvel tá trazendo outros personagens para dentro do seu universo cinematográfico, alguns personagens que ela não podia trabalhar antes por conta de direitos autorais. Então assim, o hype tá muito lá em cima. O diretor desse filme é o Sam Raimi, é um cara muito conhecido no meio cinematográfico pelas questões da sua pegada mais terror, né? Então a Marvel queria que esse filme do Doutor Estranho no Multiverso da Loucura tivesse essa pegada de filme de terror e tudo mais. Então assim, eles escolheram a dedo o diretor Sam Raimi, que é um cara bastante conhecido por já ter dirigido os três filmes da primeira franquia do Homem-Aranha. De 2002 a 2007. É um filme que tenho certeza que vai trazer muitas surpresas para os fãs da Marvel. Então minha dica da semana é o Doutor Estranho no Multiverso da Loucura. Esse filme você só assiste nos cinemas. Então até semana que vem a gente traz outros filmes aí que vai estar no hype. Vamos fazer aquela pesquisada legal para vocês e a gente vai sempre estar trazendo resumidamente, sem spoilers, cada filme da semana, beleza? Um abraço galera, até semana que vem. Valeu, fui!